A grade faz aqui um bom serviço. Isto parece que a erva não fica abafada, mas se formos a ver fica toda arrancada. Só que claro, isto como não há uma grade muito grande, não a revira completamente e a erva não desaparece, fica arrancada, mas fica assim à superfície. Tinha de, para enterrar com a altura que ela tinha de fazer aqui sei lá quantas passagens, e aqui o objetivo foi fazer só uma passagem para não andar aqui muito tempo. As únicas que devem dar alguma azeitona este ano são estas, que eram as que davam. Estes rebentes também não tive tempo de vir cá cortá-los. Estão um bocado abandonadas, mas ainda vão dar aqui uma azeitonita se tudo correr bem. Elas estão com flor. Vamos ver se limpam e se depois dão aqui alguma coisa. Ainda estão aqui com flor. Vamos ver.